cabeça. Tira a cara. Eita! Tô gravando. Tá preservada. Olha, menina, como é os policiais, como eles fazem aqui, olha. Tô gravando. Olha! Olha! Eita, Jesus! Filme, chefe, não quer fazer nada, filme mesmo. Olha! Olha! Meu Deus do céu! Olha, o rapaz não fez nada! Eita, meu Deus, que preservada! Faça isso não, rapaz! O rapaz! Minha gente! Olha! Meu Deus do céu! Minha gente, pelo amor de Deus! Olha, parabéns! Olha, menina! Olha que raiva! O outro ali, o grandão, não gostou não, hein? Ai, meu Deus! Ei, rapaz, pelo amor de Deus! Ei, aqui tem criança, pelo amor de Deus! Tem criança aqui! Olha, menino, você filmou tudo! Você viu o rapaz sim, como trabalhando? Pelo amor de Deus, essa é a polícia, olha! Capaz de pegar no menino ali, ó, eu tiro. Parabéns! O policiamento de criança abusou tá lindo. Tem a obrigação de procurar seu direito, eu conheço você. Sério? Procura seu direito. Rapaz, não tava fazendo nada, parabéns, pelo amor de Deus. O policiamento daqui tá ótimo, ó. Parabéns aos policiais de Piaçabuçu, ó! Vocês estão de parabéns! Estão de parabéns! O bandido que tem aqui, ele não pega. Rapaz, você viu desde o começo? Não vi não, que eu tava lá.